Atenção para o pior perrengue que eu já passei em viagem de ônibus até hoje. Olá, mundo! Eu sou a Managamini, estava aqui fazendo as coisas de casa, limpando a casa, entendeu? Tô com saudade de fazer vlog, viajando na rua, mas, né, não tá tendo nesse momento, então vou fazer um vlog aqui. Eu tava pensando, eu acho que eu não contei em detalhes, ou assim, como realmente foi o pior perrengue que eu já passei até hoje numa viagem de ônibus. Vamos aos fatos. Era dia 3 de janeiro de 2015 e eu estava fazendo o quê? 2 dias de namoro. Então veja bem, a gente tá ainda naquela fase, tá tentando manter assim uma postura, né? Fingir costume mesmo, entendeu? E aí a gente foi pra praia, pra casa dos familiares do Nicolas e voltamos. A gente resolveu fazer um bate-volta. Agora estou na dúvida se era dia 3 ou dia 4. Enfim, a gente foi fazer um bate-volta, passar uma noite em Bertioga. Aí, minha filha, você sabe que para quem mora em São Paulo e vai para Bertioga, sabe que em alta temporada, ou seja, no verão, feriados, férias, enfim, é muito trânsito. Várias vezes eu fui para lá e já levei 6 horas na estrada facilmente. Não é que nesse dia não ia ser diferente? E nós, como somos inocentes, falamos: vamos voltar à noite, que a noite é mais tranquila, a noite vai estar vazio. Engano nosso, engano, muito engano. A gente foi, pegou o ônibus, até então tudo bem. Aí que começou o pesadelo, porque a gente pegou 6 horas e meia de trânsito na estrada. O problema foi que o ônibus não parava em lugar nenhum, certo? E a gente estava completamente parado. Parado! A gente ficou 3 horas parado, sem ligar o motor do ônibus. Nisso, alguém começou a passar mal dentro do ônibus, mas assim, tipo, muito mal. Com isso, o banheiro ficou interditado. Então, a hora que eu fui fazer xixi, não tinha como entrar no banheiro, porque eles fecharam o banheiro, né? A galera do ônibus fechou o banheiro e eu estava muito, muito, assim, muito apertada. Aí, além dessa pessoa passando mal, tinha gente gritando, tipo assim, de desespero mesmo, que a gente tava parado. Um neném chorando, coitado, ele devia estar muito estressado também. E esse neném fez cocô na fralda e a pessoa abriu a fralda no meio do ônibus, porque pra onde ela iria? Não tem pra onde ir, tipo, simplesmente não tinha onde ela abrir a fralda. Então, assim, dentro do ônibus estava com um odor um pouco ruim, um pouco desagradável. Aí você fala: pô, Marina, nem é um perrengão, né? Tipo, nem é um super perrengue. Mas calma, aí vem o detalhe. Imagina que começo de janeiro é muito quente, certo? Ainda mais você vindo do litoral. O ar-condicionado do ônibus quebrou. Aí a gente falou: pô, galera, vamos abrir as janelas. As janelas não abriam, simplesmente não abriam. Ah, se você ainda estiver pensando: Marina, isso nem é um perrengão, o pior de tudo é que eu sou uma pessoa ansiosa. Então eu comecei a ter uma crise de ansiedade. Imagine que eu estava tentando me controlar, porque eu estava namorando fazia 2 dias, e eu estava ansiosa, estava nervosa, eu chorei porque eu não sabia o que fazer, eu estava me sentindo presa, eu não tinha como sair, não tinha pra onde ir, porque a gente estava no meio ali da serra, então, tipo. E aí, o Nicolas me acalmou, colocou umas musiquinhas no fone, a gente foi tentando se distrair até que chegamos na rodoviária. Aí deu tudo certo, graças a Deus. Só quem tem ansiedade sabe o que é passar por um perrengue, se sentir preso ali e não saber o que fazer, e todas as situações em volta começam a, tipo, virar um caos, literalmente um caos. Graças a Deus deu tudo certo. O que eu aprendi com essa viagem é: viagem em temporada, alta temporada, talvez seja um pouco cheio. Seja muito trânsito, pode acontecer do ônibus quebrar, mas se eu ficar ansiosa ou alguma coisa assim, eu preciso me manter calma e relaxar, porque eu vou conseguir chegar com segurança no meu destino. Agora tá na hora de eu voltar a arrumar a casa, entendeu? E eu quero saber se você também tem um perrengue de viagem de ônibus assim, daqueles. Deixa aqui pra mim nos comentários e não sai desse vídeo antes de se inscrever aqui no canal. Calma, calma, não precisa sair correndo que vai aparecer um vídeo muito legal aqui pra você assistir, você vai adorar. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Adorei fazer um vlog em casa. Me senti assim, numa viagem. Tava com saudade de pegar a câmera assim, andando e falando.